Erro. Hã? Erro. Uma coisa aqui. Não, pai. Não, não cai. Vai, vai. Vai. Meu Deus, tem que jogar com o Lani. Cai. E vai tranquilo, ó. E vai tranquilo. Vai se errar mais, né? Joga. Arrumou aí. Que isso, mano. Nem que ia sair mais fácil. Tá vendo? Nem que ia sair mais fácil. Aí, um a um.